habituais comportamentos contemporâneos, optar a deles mais desumano, escolher entre tantos a quem vou amar, se telefono agora ou depois, ou não ligo, se insisto ou desisto, ou nem isso. Peço demissão, fico grávida, troco de país, mudo de vida, e que verso agora vou inventar pra continuar sendo lida. Que saudade me fará o calor, caso venha preferir o frio. E estando a escolha feita, nada me convence ou tranquiliza. Estou sempre de olho na outra margem do rio. Estou sempre de olho na outra margem do rio. Estou sempre de olho na outra margem do